E vamos lá. Né, galera? Vai pra divertir nesse aí, ó. Túmulo subindo. E bora lá, né, galera? Submerso. Aí a gente se então assim aí nas pausas e volta. Ok, galera? Pelo menos na parte que a gente parou e tudo, porque a outra câmera acabou o armazenamento. Por isso que a gente acabou do nada, ok, gente? Então já vai seguindo a gente no Instagram, link nos comentários. Pra você que não assistiu os vídeos anteriores, corda de orelha tá acima e link na descrição. Se inscreve, dá o like e também ativa o sininho de notificação para não perder nenhuma notificação, ok? E também faz uma playlist com os nossos vídeos. Vamos lá para o espelho começar? Uhum. Vamos, cara. Apareceu tudo. Sim, mano. Olha o peixe verde aqui, gente, editando. Mas eu não tenho condição, não. Depois ele faz isso daí. Como foi aquele surto aí? Na nave lá, aquele lá que a gente tava tirando. Apareceu, né? O que apareceu. Apareceu, começa naquele negócio. Aí o que apareceu tudo. Agora aqui né, gente? Ah, vem sim. Aí eu me. Vou ligar aqui. Se a gente tem inimigo, tomar que tem. Já vai começar. Nem no cinema, sabe? Tem gente, tem mais cara, viu? É, vai ter cara. É isso daqui, viu? Eita, galera, vai peixe, peixe. A gente vai perder. Eita, eita. Eita, galera. Ai, ai, ai. Eita, gente. Thanks, Dizzy. I can't see a goddamn thing. It's okay. I'm picking up a replacement.
espécie. Aí tá se temendo, mas... Eita, galerinha do bem. Galerinha do canal do YouTube. Brinca, não deixa. Eita! É o filhote. Eita, galera. Vai atirando aí nas correntes. Gente, vai junto, não sei nem mais onde eu fui, porque eu não tava pensando. Eu acho que esse submarino era sozinho, tô pensando. Eita, galera. Eita! Anda! Diminuiu com a sinergia. Anda, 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 anda. Eu só assisto o vídeo. Eu sei que o vídeo tá bem chato, mas assiste aqui, viu, pessoal? Mas sincero, pessoal. Mas sincero. Tá bem chato. Tá chato essa foto, gente. Meu filho também tá muito parado, pessoal. Nem que não é na água, nem nada. É que eu tô achando paiada, na minha opinião. É, se, esse... se você não acha, eita, tudo bem, galera. Mas eu tô achando. E eu e não é por causa do submarino, é porque eu acho que foi mal feito mesmo. Não mal feita, mas eu não gostei do jeito que foi feito, viu, pessoal? Só isso. É, se pelo menos isso aqui quebrasse no final e a gente usasse nadando, mas pelo visto não vai quebrar nada. Uhum. Só que
E eu subi na arena hack, não lembro nada. Ai. O vidro do negócio já tá quebrado. Parece que na TV porque é o outro mais não. Eita, eita. Eita, gente, eu não. Ai, ai, galera. Muito pai, gente, essa fase também. Não tá na minha cara de jeito nenhum. Fala isso que é a sua. E o porquê? Mas não sai a cara porque é só a gente aqui parada atirando pra um lado e pro outro. Não tem nada de interessante. Os vidros quebram e depois desquebram, né? Não sei nem onde eu tô indo fazendo todas as coisas. E depois fez, provavelmente eu também. Eu gosto muito, mas eu porque... Achei pai, muito quieto. Acho que ela faz isso por mais na água, aquele estilo medonho, aquelas coisas medonhas. Eita, eita. Eita, eita, eita. Destrói, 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 destrói. O outro. Pronto. Eles não vão ter, gente. That's it. We're in. Walk up to us, sir. Esqueci de dizer, mas esse vídeo aí, eita galera, mas esse vídeo aqui foi o último vídeo do capítulo 4. Então o resto dos vídeos é só do capítulo 5 e 6, já tá terminando. Só acaba a ceninha, acaba o vídeo também, ok, gente? Acabar mais o Thiago, o capítulo. Então, professor, tá. É, gente, então é isso, viu, gente? Então valeu, se gostar, dá o like, se inscreve no canal e tudo mais. Valeu e falou. Se inscreve e dá o like, tudo mais.